né, Pedro? Era pequenininho, eu só fazendo vilã. Quando ele era menor, você deixava uma média de novela? É, nem sempre. Nem sempre, assim, porque novela das oito, não. E também ele nunca foi muito gostar de ver. Eu acho que é menino, né? Menino tem outra cabeça, assim, gosta de jogar bola, de videogame.